noite e bem-vindo. Shhh. Você tá escutando? Que barulho é esse? Ah, é o caldeirão cozinhando. Hoje nós vamos aprender um feitiço. Para isso, precisamos acender a lareira. Ah, melhor. Pronto para aprender o feitiço especial que poucos sortudos conhecem? Para criar um feitiço, precisamos de ingredientes especiais. São tão especiais que eles só existem dentro de você. Para isso, é preciso se preparar. Sempre que criamos um feitiço, existe uma preparação imensa envolvida. Então, vamos começar relaxando o corpo. Você sabia que carregamos tensão? É, e essa tensão nos deixa desconfortáveis. É como ficar muito tempo sentado numa cadeira dura. Uma hora a gente não aguenta e quer levantar, porque o nosso bumbum dói. Tensão é isso. Mas às vezes, esse assento duro é a gente. Pode ser nosso ombro, nossa mandíbula ou qualquer parte que tem músculo. Muitas vezes nem percebemos. Andamos por aí carregando tensão o dia todo. Hoje, então, vamos aprender o verdadeiro feitiço do relaxamento. Fada Titânia é profissional e está aqui para nos ajudar. Olha, Coelho Zen também veio. Que bom! Vamos precisar de ajuda. Então, vamos descobrir toda a magia do feitiço do relaxamento. O melhor é que depois você pode ensinar para todos os seus amiguinhos e sua família. Eu sei que todos eles precisam de mais relaxamento na vida. Para começar, precisamos achar uma posição confortável, bem confortável. Muitas vezes a posição de Shavasana é a melhor. Quer tentar? Esse é o primeiro ingrediente do feitiço. Fada Titânia adora essa posição. Eu vou te explicar e você se ajeita na sua cama. Então, fique de costas. Deite na sua cama com a coberta ou lençol. Abra os braços um pouquinho com as palmas das mãos para cima. Deixe os dedos bem molinhos, as pernas separadas. Os pés moles como suas mãos. O corpo todo bem soltinho. Como todos os feitiços, existem passos a seguir. Esse foi o primeiro, certo, fada? Sim! Ah, escutou a alegria dela? Fada Titânia ama ensinar magia. Então, qual será o segundo ingrediente do feitiço do relaxamento? Focar a mente na respiração para que a mente pare de escorregar que nem um sabão. Ok, então vamos agora prestar atenção em como o ar entra e sai. Como o seu nariz está? Tem ar saindo de um lado ou do outro? Ou não tem ar saindo? É muito importante que possamos respirar pelo nariz. Comece a seguir o ar. Fique curioso. É um caminho diferente esse. Não é o mesmo da escola ou do supermercado. Esse caminho que o ar faz é dentro do seu corpo. Qual a estrada que ele pega? Passa pelo nariz, desce pela garganta, chega lá no pulmão e mexe com a sua barriga. O mais legal do ar
e dos nossos pulmões é que eles são os feiticeiros mais poderosos do planeta. São eles que mandam na nossa mente. O segredo que os antigos feiticeiros guardaram por séculos foi agora desvendado. Você agora é o guardião do segredo secreto. A respiração é o feitiço mais poderoso. Então, vamos usar esse feitiço para controlar a sua mente. Sinta o caminho que o ar faz dentro do seu corpo. Quanto mais a mente prestar atenção no ar, mais o ar enfeitiça a mente. O melhor é que esse feitiço é do bem. Ele nos mantém calmos. Vamos lá. Escute a música suave e siga o caminho do ar. Siga a temperatura do ar. Gelado entrando e quente saindo. Note como é macio. Tente respirar bem profundo e solte o ar devagar. Para o feitiço funcionar, a respiração tem que ser longa e profunda. Sinta seu pulmão. Uau! Que incrível! Agora que aprendemos que o ar é o feitiço, que mais enfeitiça a mente? Vamos para o ingrediente número 3 do feitiço do relaxamento. Certo, fada? Agora, precisamos ocupar a mente, porque uma coisa que ela não gosta é ficar presa na mesma coisa o tempo todo. O ar é poderoso. Mas a mente fica entediada e ali o feitiço acaba. O ar só é capaz de controlar a mente enquanto a mente está prestando atenção no ar, o que não é fácil. Por isso, agora adicionamos o terceiro ingrediente: a rotação de consciência. Uau! Que nome diferente! Ok, eu falo a parte do seu corpo e você pensa nela. Sente essa parte com a mente e com o corpo. Se conseguir, deixe que os músculos fiquem bem soltinhos. Então, vamos começar. Uma mão. Sinta a sua mão. Os dedos dessa mão. As pontas dos dedos. A mão toda, o braço, o ombro desse lado, as costas, o outro ombro, o outro braço, a outra mão, os dedos, as pontas dos dedos, toda a mão. Sinta as duas mãos juntas. Sinta os dois braços juntos, os ombros, todas suas costas, o peito, a barriga, a parte de baixo do corpo, o quadril, uma perna, a outra perna, as duas pernas juntas, um pé, o outro pé, os dois pés juntos, as duas pernas e os dois pés, o quadril, a barriga, o peito, os braços e as mãos, o pescoço, a cabeça, o rosto, todo o corpo relaxado, soltinho, feliz. Pronto. Para o quarto ingrediente, opostos. Sinta seu corpo pesado como um elefante. Você é tão pesado quanto um elefante. Você é leve. Leve como um pedacinho
de algodão, bem levinho. Sinta seu corpo levinho. Sinta seu corpo pesado como um elefante. Você é tão pesado quanto um elefante. Você é leve. Leve como um pedacinho de algodão. Bem levinho. Sinta seu corpo levinho. Sinta seu corpo pesado como um elefante. Sinta seu corpo levinho como um algodão. Agora você está molhado, como se tivesse tomado chuva, como se tivesse pulado no mar, todo molhado. Agora você está sequinho, num sol quente. Secou tudo, bem seco, que nem um deserto. Sinta-se molhado, como tivesse tomado banho de roupa. Bem molhado, embaixo da chuva. Bem sequinho. Bem sequinho, que nem uma folha da árvore seca. Molhado de novo. Sinta seu corpo molhado. Sinta seu corpo seco. Ui, imagina agora que você está com frio, muito frio, na neve. Ui, que frio! Agora você está com calor, muito calor, que nem se estivesse no deserto, sem sombra nenhuma. Ah, que calor! De novo com frio. Gelado, que nem um cubo de gelo na neve. Você está com calor, muito calor, derretendo. Ah, e yeah. Nesse momento você se sente super confortável, feliz, na sua cama fofinha, na temperatura mais perfeita. Uau, você acredita que a gente tem o ingrediente número 5? É, eu vou falar palavras e você pense somente nas palavras. Se você conseguir ver na sua mente bem, se não, você só imagina. Ok? Vamos lá. Cachorro, árvore, terra, triângulo, círculo, quadrado, estrela, luz, coelho, família, paz, domingo, yoga, caminho, água, sabão, sorriso, algodão, cama, cobertor, travesseiro, passarinho, lua, céu. Uau! Nosso feitiço do relaxamento está quase no fim. Você volte a sentir a sua respiração, como se o seu coração estivesse respirando junto. O ar entra e sai, entra e sai, e você se sente feliz, seguro e relaxado. Sim, Salabim, o feitiço chegou ao fim. Boa noite!